quando acabou o show do europeu, tinha HD Muscle no backstage a dizer a ela: eu quero patrocinar, eu pago. Um homem do Dubai que talvez ia pagar o dobro da Max Titanium. E a Angela disse que não. Há um cara que estava oferecendo quase 60 mil dólares por ano. Ela não sabia, estou a dizer agora aqui no live. Minha amiga, peço desculpa não ter dito o valor. Era 60 mil dólares. O mundo. Quem ela conheceu? Ela tirou fotos com pessoas que ela no Brasil não teria. Regan Grimes, Leo Baeck, Jake Woods, Tim Gardner, Emílio, Mina Pajulati. Onde ela ia ver essas atletas? Onde ela ia conhecer? Que até a Mina Pajulati ficou encantada com os brincos da Gisele, fez amizade, já são amigas. Então, a Gisele fala inglês, uma coisa surpreendente, que eu vou dizer aqui às meninas: meninas, estudem inglês. Ela surpreendeu o todos público. Todos os atletas. Porque quando o apresentador disse, vamos lá ver se o teu inglês é melhor, o teu português é melhor que o meu inglês. Se ela dissesse que não conseguia falar, eu acabou vi. Ali. A nossa grande atleta estandarte, não é porque eu não estou a trabalhar mais com a Angela. É verdade. O estandarte que foi representado na FB, que foi a Angela, não foi, ganhou o europeu, mas não foi apresentado, não lhe deram o microfone para discursar. A Gisele discursou. As pessoas têm que ter a noção do impacto disto. E discursou em inglês. Você está confirmando algo que eu falo há anos. É por isso que eu estou fazendo assim. Porque eu falo, gente, inglês, em ser internacional, ser bem visto, discursar, conhecer as pessoas, fazer network, é o básico de um atleta pro. É o básico. E eu digo uma coisa. Eu gostaria de ter ficado com a Angela mais tempo. Mas foi como a Angela disse, ela tem que seguir, tem muita gente atrás. Tem patrocínios, tem pessoas que mandam. E a Max Titanium tem esta política de é ali e mais nada. É o tijolo. Não há outra visão. Não há. Podiam pensar assim, pô, Gisele Pro, Angela Pro, Juliana Pro. Eu pegava naquela Juliana que está lá na casa. Metia lá naquele Itália aqui agora aí. Pegava na outra baixinha lá, não sei como é que chama. Espetava no míssil ali para Portugal. Baixinha arretada. Por quê? Ela é uma boa, são boas atletas. Mas não estão no caminho certo. Mas sabe qual é o problema? Por quê? Porque a massa está em Brasil, Brasil, Mas eles Brasil, esquecem. Brasil. E que se... Desculpa, Roberto. Que se lixe o Procard atleta, que se lixe atleta, que se lixe a dieta. Só um Procard para 50 pessoas, mas vão mandar três atletas boas para lá. Isso não é pensamento. Distribui, distribui. Atira. Eu não. Ó, Gisele foi ali buscar o Procard. Olha, imagina assim a coisa. Se eles têm feito a coisa bem feita, fariam assim. Olha agora o que eles estariam a dizer no histórico. Pegamos na nossa Gisele. Enviamos para o maior show da Europa, Romênia Pro. Ganhou o Procard. Até o Renato é bom a discursar. Né? Ele é bom, melhor que eu. Ganhou. Ele fala assim, né? Ganhou o Procard. Ganhou a qualificação para a Olímpia. A Max cria campeões. Já está qualificada para o Olímpia. Certo? Olha que era tão bonito. Né? Tão bonito. Já tinha uma das melhores wellness do mundo. Não estar qualificada ainda, mas vai conseguir. Vai, ainda vai. Eu também acho. Teria a Gisele como uma das melhores do mundo neste momento, que é, porque vamos saber assim, quem são as melhores do mundo neste momento? Franciele e Gisele Machado. Ah, não, é, são as únicas que estão qualificadas por isso. Acabou a conversa. Ah, mas a Gisele fica outra parte. Não interessa, ela é Olímpia. Ela já vai receber o contrato dela para a Olímpia. Nenhuma das outras tem a garantia de receber um contrato com a Olímpia. Acabou. Resultado. E vou explicar aqui às meninas que vão ser prós o que significa ser atleta Mr. Olímpia. Para quem não sabe, quando tu te qualificas para a Olímpia, recebes um contrato em casa onde tens a viagem paga. Meninas, atenção. 75 dólares, não sei se vai aumentar, diária.
toda, tudo que teve com atleta é pago pela Missão Olímpica. Por isso é que há um contrato que, se não for cumprido, tem que ser indenizado. Então, isto é ser Missão Olímpica. E isto a Gisele vai ter. E isto muitas de vocês ainda não têm. Mas espero que tenham. Então, coaches, vejam os shows. Epá, ali é o Pro Wellness, certo? Do Brasil. Mas ali é o Pro Wellness que dá 25 pontos para o Olímpia. Mas aqui no Brasil só dá 10. Onde é que eu vou pôr a minha melhor atleta? Eu vou pôr onde dá 25 claro. Pontos. Ah, mas ali só vai ter 10 wellness, aqui vai ter 50 e aqui é que ela tem que provar que é a melhor. Eu estou pouco me baribando se tem 50 ali. Eu quero atleta no Olímpia. Eu não quero... Até, aliás, eu não percebo essas companhias, até porque... Até por o marketing deles, estaria a bombar agora. Já tem uma atleta no Olímpia. Sabes quem tem atleta no Olímpia agora? A Integral Médica. A não ser que eles venham... Eu até vou dar um conselho. Max Titânio, voltem enquanto tem tempo. Estes dias que a Gisele está a voltar para trás. Ela está aí para o Brasil. Quando ela aterrar em São Paulo, ela está no avião agora, já. Né? Que ela não concorda. Cata ela já, porque faça um contrato com ela, porque senão, brevemente, vai ter aí uma companhia americana. Opa. Não vou dizer o nome, então que vai pegar ela. E aí já não a pega. Então já sei já. Então é melhor pegar agora. E ela já é Olímpia. Já podem dizer que tem uma Olímpia na Max. É uma visão. Então, é uma visão de business, né, que falta para as empresas brasileiras, que é o que você citou. Ah, porque às vezes a empresa, Robert, pensa assim: eu não vou mandar atleta para a Itália, por exemplo, porque é caro. Mas eles esquecem que o retorno é muito maior do que você colocar ela numa casa para ganhar view no YouTube. Né? O que eu vou dizer aqui, não quero ferir suscetibilidades. Eu falei com o Júlio Balestrini, mandei uma mensagem e disse: olha, Júlio, vai... Júlio, olha, a Gisele tem um grande potencial, eu estou pensando em levar ela para a Romênia, se não correr bem... Vê lá que eu já estava a pensar, se não correr bem na Romênia, vai para Portugal. O bilhete da Gisele, se vocês verem o bilhete, já estava. Portugal, Romênia, Romênia, Portugal. Por que é que ela faz esse trajeto com bilhete para Portugal novamente? Porque o coach já está a pensar na falha da atleta ali, que tem que ir buscar no, em Portugal, certo? Então, mas as pessoas pensam assim, para que é que esse coach faz isso tudo? Porque quer que as atletas sejam profissionais. E depois delas serem profissionais, o coach vai colher tudo que foi gasto. Eu, os prejuízos que eu tenho, são meus. Está aqui, alguém a dizer, a Franciela, já, a Integral não, já não, tem a melhor que é a Franciela. Sim, a Integral, é o que eu estou dizendo, a Integral já tem a Franciela, que foi pró. Não há mais nenhum pró para a Olímpia. Ninguém tem a Gisele. Acorda, Integral. Olha, Integral, pega também eu achei a Gisele. Que, eu achei, Fica eu já com achei que duas ia ser Integral, que ia pegar ela. Duas Olímpias. Duas Olímpias. Peguem a Gisela. A Gisela está aterrada em São Paulo. Olha, vou ver a hora. Que hora dela vai aterrar? Olha, ela aterra às 6h40 da manhã. Quem mandar a mensagem primeiro, ela vai correr lá. Então, ó, aproveitem agora que tem tempo. Porque ela... E ela estava... Olha, nós aqui, quando estávamos a viajar da Romênia para Lisboa, com a Vitória, já estávamos a ver o São Marino Pro. Se tivesse o Elna, já estávamos a cair lá. Estratégia. Já estávamos a cair lá. Está aqui o Auri Pinheiro, que sabe muito bem, que é um grande mentor coach, que trabalha conosco, que sabe o que eu estou a dizer, sabe que isso é verdade. A Gisele já tem um... É o que eu disse, a Gisele não tinha contrato de biquíni. Já tem. E vai ter mais. Vai ter mais coisas. Vai ter mais então, coisas quando chegar no Brasil. Vai ter muito. E não é só a Gisele. Todas as minhas atletas têm contrato. Eu tenho atletas americanas, já tive atletas americanas, que eu arranjei contrato até de legging para vestir uma legging, $4.000 por ano, R$20.000 para vestir uma legging. Todas as semanas e receber roupa de graça. Contrato de um ano. Com a Shape Brasil, um dos meus patrocinadores. Eu tinha 3, 4 patrocinadores no europeu.
pessoas que eu disse, ó, patrocina, eu só falo assim, eu digo, patrocina lá o show. Foi lá, para dar visibilidade. Eu tenho uma companhia que chama-se Wellness Worldwide Physics, eu vou lançar a primeira revista do Wellness do mundo, e única, exclusiva. Eu acho que a Growth, a Integral Médica e a Maxitânio corram. Corram. E vou dizer uma coisa. Eles gostaram do carisma da Gisele. E ela não vai ficar. A Gisele vai aparecer melhor. Vai melhorar. O trabalho do Robert. Ainda melhor do que apareceu dessa vez. E ela vai bater lá no top 3, no top 5. Não sei se ganha ou se perde, mas que vai estar lá, vai. Mas o marketing da Gisele, que eu não vou dizer aqui o que vai acontecer durante o próximo ano, pode ficar aí no Brasil competindo tudo. Se tiver 10 pro shows no Brasil, pode ter, mas ela não vai competir. Isso eu vos garanto aí. Se ela tivesse um pro agora no dia 21, não subia. Não porque o Brasil não merece, não tem mais, não. O Brasil é fantástico, tem os melhores profissionais. Porque em termos de marketing, ela ganhar um Romênia Pro e ser Olímpia e ir dia 21 fazer um show no Brasil só para provar Não, que é melhor deixar de não provar faz e sentido. arriscar. Faz sentido? Não, não. Olha, eu cometi um erro há uns anos de ir competir em Angola. Por amor ao coração. Sim. Só que eu fiz uma desidratação tão grande que fiquei muito flat. Então, quando as pessoas me viram, ó, este aqui que é o Robert Phil, tão magro, meu Deus, o que aconteceu com ele? Fiquei em terceiro lugar contra frangos, lá contra pessoas que não estavam no meu nível. Porque a minha dieta era totalmente Sim. diferente na Europa. E eu, simplesmente, o meu corpo não respondeu à África, fiquei muito quente, eu não estava habituado, fiz o mesmo protocolo e perdi-me ali. E o meu corpo esvaziou completamente. E eu na Europa, facilmente bati esses atletas que eu perdi em Angola. E perdi bem. Logo a seguir, eu saí de Angola, fui para o Luxemburgo fazer pódio internacional e a minha mídia disparou outra vez. Então é assim, eu levo a mala, não levo a mala, é assim, as minhas atletas têm que ter mídia, têm que ser conhecidas mundialmente, têm que estar nos melhores shows do mundo, têm que ser vistas na Grécia, né? Sei lá, no, na Alemanha, onde tiver. No Brasil, quem já não conhece a Gisele Machado no Brasil? Toda a gente já está farta e a conhecer. Mas na Romênia não conhecem. Mas na Nos Inglaterra Estados não Unidos. conhecem. Mas ela chegou a Portugal, ela teve num ginásio bonito, ela foi recebida como rainha no ginásio da Isso foi na MTV. MTV. A Angela Borges foi a única atleta brasileira de fisiculturismo a ser entrevistada num canal nacional português. Mais uma vez, quem pôs esta atleta a ser entrevistada na televisão portuguesa? O senhor aqui. Certo? Para quê? Mais marketing. Então, a atleta precisa de marketing para poder atingir os Sim. tais patrocínios. É uma visão. A Gisela ainda não tem aquele patrocínio que ela quer, que é o do suplemento. Por quê? Porque teve muito parado aí. Então, agora, os patrocínios, que, por exemplo, os patrocínios americanos têm que, ainda têm que ver atleta, ainda têm que ver quem é. E, por quê? Porque a atleta não foi internacional. A Angela Borges, quando acabou o show do europeu, tinha HD Muscle no backstage a dizer a ela: eu quero patrocinar, eu pago. Um homem do Dubai que talvez ia pagar o dobro da Sim. Max Titanium. E a Angela disse que não. A um cara que estava a oferecer quase 60 mil dólares por ano. Ela não sabia, estou a dizer agora aqui no live. Minha amiga, peço desculpa não ter dito o valor. Era 60 mil dólares que estava no mundo. Eu não sei quanto é que a Max paga. 60 mil dólares por ano que ia oferecer a Olha, eu HD vou te Muscle. falar, Robert, A Angela que Borges. não Então, deve ser pronto. muito diferente, não. Pelos valores que eu conheço de alguns atletas top no Brasil, as marcas. Um dos motivos de alguns atletas não quererem sair do Brasil é porque eu sei que a elite, ou seja, talvez top 15 atletas do Brasil em todas as categorias, eles ganham muito bem, né? Então, assim, há muita venda. Quanto é que a Max deve pagar? Eu não acredito que a Max pague 60 mil Não. dólares Mas é a por Angela ano Borges. que você diz, né? No caso. Por ano. Porque eu tenho outra atleta apaixonada pela HD Muscle que não está nem nas melhores wellness do mundo, nem lá perto, e ganha 20 mil. Tem o mesmo contrato que eu tenho com a Gaspar. E ela ganha 3 vezes menos do que eu oferecer a Angela. 2 vezes menos, nesse caso.
Mas eu, para code, eu acho que eu sou Olha, muito bem pago. Eu conheço pessoas midiáticas, eu conheço pessoas midiáticas no Brasil que estão com grandes marcas, eu não vou citar a marca, obviamente, que ganham 60 mil reais por mês. Então, é possível. Então, é possível. Agora, é assim, no fisiculturismo, eu não sei quanto é que eles pagam no Brasil, dependendo das categorias, né? O wellness é uma categoria que começou agora, então o que eu acho é que eu não acredito que a Angela ganhe 60 mil dólares por Pode ano ser. na Maxita. Não acredito. Até porque, pela maneira deles lidarem e tudo, não acredito que são pessoas muito largas. Eu não sei se quando eu falei com o Júlio, se ele pensou que eu ia pedir ajuda para a Gisele viajar, para a inscrição, para não sei o quê. Eu acho, Sim. não sei. Mas eu fui bem explícito neles. Com a vossa ajuda ou não, ela vai. Eu fiz dois telefonemas. Foi. Perfeito. Dois. Então, se eu tenho sete patrocinadores, a Gisela usou as economias que ela tinha para o bilhete dela, o resto tudo foi pago. Tudo pago. Tudo. Hotel, inscrição, tudo pago. Porque eu mandei as fotos da atleta para os patrocinadores. Essa atleta tem um potencial enorme, estou a preparar, dou garantias que ela vai estar bem no palco, tudo mais. E o investidor simplesmente diz sim ou não. Um paga a inscrição, o outro paga o TAN, o outro paga não sei o que, acabou. Ela só pagou a viagem dela. Que é muito dinheiro para ela. Mesmo assim, foi muito dinheiro para ela. Ela fez um esforço enorme.